Beleza, começou a livezinha. Deixa eu copiar as. Tirar isso aqui. Alô, cadê o Tugney? É, vou ficar off também. Pera aí. Invisível. Tá. Cadê? Tá buscando já, mano. Fazer um teste só pra não. Pode ser uma boa, pode ser uma boa. Vai, faz aí, bora aí. Começamos bem. Não sei, mano, porque o Peacemaker talvez. Sim, mas o Peacemaker é em segundo, entendeu? Nesse caso, vai atrapalhar bastante. Foi, mouse. Perdi espaço e não tinha ido, mano. Tá morrendo. O problema está morrendo. Matou, boa, boa.
pegou, pegou. Não vai dar. Sim, sim. De boas, relaxa, boys. Vamos, mas é bom. É. Eu tava fazendo o caminho normal, mas ele lutou bem na hora que tinha, eu tinha lutado, dando pro Zanito. Pegou, hein? Vai, vai. Vai levando. Solta, solta. Aqui. Ei, cara. Eu tenho embaixo, embaixo. Tá demorando pra passar bomba, outra. Eu tô direto passando em cima de você. É por cima que eu tô indo, lança pra frente. Tá. Caminho normal, hein? Pô, não foge de mim, né, Doug? Tu botou a vida comigo? Vacilou, hein, boy. Tô lá com o meu ult ativado. Vai dropar, vai dropar, vai dropar. Boa, vou nascer aqui na frente. Última, ult do DD, mano. Quem tá matando eu sempre é o DD. Eles tá lutando bem na hora que eu uso o nitro, mano. Caralho. Tá indo pra frente e não vi. Peguei a bomba. É, agora vou ter que esperar, mano. Aqui comigo, cadê vocês?
Ô, Thug, você tem que parar de acelerar de vez em quando pra pegar minha cura, mano. Você tá fugindo da minha cura, caralho. Você foge da minha cura toda hora, mano. Ó, mata a porra do DD que ele tá me lutando e eu tô morrendo. Morri. Solta. Outro. Solta, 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 solta. Solta. Soltou na hora errada, boy. Soltou na hora errada. Não, mano. Eu tava livre aquela hora. Você não passou porque você não, mano. Vai. Ah, tô tentando voltar a vida, mas o pessoal foge da minha cura, você e o porco, não sabem seguir minha cura, não sabem seguir a cura, mano. Esse ult, mano, isso aí só sai do ele, mano. Porra, para. Não, mas nada a ver. O Pokémon botou na cabeça uma coisa que não. Nada a ver, agora se saiu, alguém vem aqui no meu lugar, entendeu? Sobre o seu lugar, quer dizer. Boa.
três tiros em mim, arregaça, mano. Mas ô Tug, seu dano tá baixo pra caralho, mano. Não, mas mesmo assim, você pode vir acumular comigo e causa dano. Tá fazendo quase 500 de dano. Casinho, mano. E challengers have arrived! Let's get it on!
Não, acho que aqui vai dar bom, porque o Tug vai dar benzão de Little Monster. É, nesse caso aqui eu acho que vai ter que focar o. É, vamos recuar, recua, recua. Tô indo, mano. Tô meio tipo, morreu. Pega, pega, pega. Matou, boa. Dropar, mas tá uma bomba aí, eu acho, hein? Achei raça aqui, mas não vai dar pra pegar, né? Entendeu? Beleza. Mais raça na frente, vem. Boa. Não, nem deixa ela, tá muito longe.
até você chegar aqui, entendeu? Puta merda! Boa, boa, boa! Limite do... Queria te curar, mas não deu. Tava sendo muito longe. Não estão usando a internet em sua casa aí? Deve estar, mano. Espaço, tipo, eu tava deixando pro tanque. Boa, boa, só vai. Boa, caralho. Tá bom. Mano, nossa, que estranho. Tá, nunca tá dando assim. Deve ser alguém usando, mano. Xinga alguém aí. Peguei. O caminho normal, hein? Pera aí. É. Ah, tô pouco. Tinha um rastrinho aí. Rastro aqui de novo. Tô com ult.
Vai, limpei. Então vai. Isso, bora. Essa foi de boas. Eu tirei bom até ele, no começo, pelo menos. Ah, morri, morri. Dropei. Passei. Ai. Nossa. Nossa, linda, Tony. É, neto. Dropei. Vai, vai. Pera aí. Vai, soltei. Está aqui em frente. Pera aí. Ai, morri! Nossa, que vacilo, mano. Vacilei demais. Nossa, o Neto tá arregaçando demais. E ainda tá com lag, segundo ele. Puta que pariu. Estão me seguindo aqui, mano. Nossa! Boa, boa! Boa, Toad. É, o Neto vai levando. Tô morto, mano. Solta e vaza, solta e vaza. Nossa, boa, né? Tá arregaçando demais. Tô com quase último. É, tô com onde? Tô com onde? Como tá? Ai, caralho. Peguei, peguei. Pera aí. Agora volta a vida, volta a vida. Vou levando, vou levando. Dropei, dropei. Puta puta. Vai entrar no cara. Matei. Pega lá, pega lá. Só deixar longe, mano, o Rampage, pra ele não ficar atrapalhando. Não
Não tem que matar ele não, mano. Se quiser, se quiser matar, mata. Cuidado na rampage. Boa, boa. Linda, GG, boa. Suave, suave. Salvamos. Nossa, olha o Neto. Netinho representando. Não, mano, você pode ir, mano. Você tá arregaçando mesmo? Eu acho que nesse mapa não precisa. Nesse mapa não precisa ter tanto drop. Tanto drop. Vai ter muito kill, entendeu? Vocês matam muito. Sei lá.
Bom, estão em primeiro lugar eles. A gente ganha. Sim. Delicinha, mano. Vou pular desistir do game pelo jeito, né, mano? Isso. É. Não, depois de matar eles, mata, né? O foco com a bomba é isso. E quando eles vierem com a bomba, a gente mata o Davi, Wolves. Às vezes dá, acho que não dá. Monstrinha dá aí, mano. Tenta aí. Tenta uma. Aí, boa. Pegou, pegou. Na beiradinha, na beiradinha. Da parede lá. Pera aí. Vai, vai. Nossa, linda. Vou ter que botar vida, mano. Sim, vida. Mesmo tempo. Morreu, morreu. Boa. Bandeira branca pra ele. Não tem um cu mesmo contra esse meio. Dropei. Voltei. Ah, errei ele. Só vai, só vai. Fica na frente. Pode ir. Vamos intercalar nós, porque a gente tá usando ao mesmo tempo os dois negócios. Ele tá pulando uma vez só os dois ataques, mano. Ó, boa. Ó, usa primeiro você e depois eu, mano. Ó, ele pulou. Dropei. Vai, vai. Tem um rastro aí. Dropei. Um ult, só vem. É, eu tive que usar porque senão eu ia morrer.
pode vir. Travado, eu acho, ele tem muita gente. É. Rasta na frente, eu tô aí. Vem, vem. Muito longe, né? Entendeu? Beleza, então. Ai, caralho, travei na parede, mouse, fiz errado. Vem reto que eu vou. Aqui na frente. Não. Não vou ter. É. Solta e vaza, solta e vaza, solta e vaza. Ah, errei. Vou ter lançado, sei lá. Oh, porra, não, não, vou levar, vai. Sim, é.